Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa noite. Boa noite também a quem nos acompanha em casa, tanto tenha chegado aqui através do YouTube ou através do Facebook. Bem-vindos, nós rezamos o nosso terço, hoje dia de Nossa Senhora de Lourdes e também dia mundial do doente. Rezamos por todos os doentes, todos aqueles que de alguma forma precisam do conforto, do amor de Maria. Rezamos este terço a Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E somos uma igreja criada com sonho, a partir do sonho, do sacrifício, do esforço, da dedicação e do testemunho de fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa, vivos e também muitos que já partiram. Rezamos então por os doentes, por todos aqueles que sofrem, e sobretudo neste Dia Mundial da Saúde. A nossa irmã Maria Costa pede para que rezemos pelas almas do purgatório, por todos os doentes que se encontram nos hospitais, que o Santíssimo Sacramento olhe por todos nós e por eles. Amém. E vamos rezar os mistérios, contemplar os mistérios luminosos. No primeiro mistério, contemplemos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Mãe, o teu filho, na sua humildade, quis ser como um de nós, homens, recebendo o batismo. Fez-nos assim entender que, ao tornarmos-nos filhos de Deus e seus irmãos, a nossa missão pessoal ficou intimamente ligada à sua, que a consciência desta dignidade nos leva a caminhar na vida como o teu Filho Jesus, seguros da força do Espírito Santo e abertos aos planos de Deus. E vamos rezar o primeiro mistério com a família Meireles. Lúcia e José Meireles. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria,
graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Pátria, rogai por nós. Boa noite, Pai. Obrigado, boa noite. Obrigado. Rezemos o segundo mistério por todas as pessoas que foram batizadas neste dia 11, dia de Nossa Senhora de Lourdes, dia mundial do doente. E na nossa comunidade foi batizada Jéssica Elizabeth Medeiros. Rezamos por ela e por todos os seus projetos, por todos os seus sonhos. E vamos contemplar no segundo mistério as bodas de Caná. Mãe Caná, revelaste-nos que estás atenta às pessoas, que vês o que falta no ambiente e que entregas a teu filho as situações que precisam de uma solução. Eles não têm vinho. Cheia de confiança, dirige-te aos serventes dizendo: fazei o que ele vos disser. Muitas vezes na nossa vida também se falta o entusiasmo, o amor, a felicidade. Também se esvazia e falta o vinho. Ajuda-nos, Mãe, nesses momentos a confiar como Tu em Jesus, a fazer as pequenas coisas que Ele nos diz, para que, apesar da nossa pequenez, Ele nos possa abrir o coração ao verdadeiro amor. E vamos rezar com estas duas nossas irmãs. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito
bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. No terceiro mistério, continuemos a rezar pelos nossos irmãos doentes. A nossa irmã Maria Pacheco pede que rezemos ao Santíssimo Sacramento para dar a paz ao mundo e que acabe com a pandemia e ajude os mais necessitados. E vamos então rezar também por todos aqueles que trabalham na área da saúde e os nossos polícias. E vamos contemplar no terceiro mistério luminoso. Jesus anuncia o Reino de Deus com o convite à conversão. Mãe, certamente te sentiste inquieta com o teu filho quando começou a anunciar a boa nova. Certamente quiseste estar a seu lado. Também, com certeza, sentiste arder em ti a esperança de um mundo novo. Jesus, na sua pregação, lançou os fundamentos de um mundo novo, onde reina o amor, a partilha, o perdão e a fraternidade. Contigo queremos aprender a esperança das suas palavras. E vamos rezar com a nossa irmã Edith Pereira. Pai, estamos... Sim, sim. Estamos em casa, não... Vem cá, não... Sim, sim. Ok. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que rogamos a vós. Ó Deus, tu nos perdoais e passais do fogo do inferno. Vai-me, Jesus, para o céu, principalmente as que mais precisar. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Pode ser. Obrigado, boa noite. No quarto mistério, rezemos por todas as pessoas que trabalham nas nossas igrejas e também todos aqueles que já trabalharam e partiram, que já estão em peregrinação, noutra fase diferente da nossa. Rezemos por todos. E rezemos o quarto mistério, contemplemos o quarto mistério, a transfiguração de Jesus. Mãe, estiveste sempre tão perto de Jesus, Mãe de Deus. Tu sabias que a transfiguração constituiu uma palavra de ânimo para os apóstolos. Aí se manifestou a glória de Deus e se confirmou que Ele é, apesar da cruz, que se aproxima o Filho amado de Deus. Com esta certeza, faça crescer em nós o entusiasmo por viver Cristo vivo, assumindo com tranquilidade e alegria a nossa cruz como caminho para a ressurreição. E hoje, dia de Nossa Senhora de Lourdes, vamos rezar com a nossa irmã Nicole Grenier, em francês.
Notre Père, qui es au Dieu, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Pai nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Louvai o Pai, o Filho e o Saint-Esprit. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ô mon Jésus, pardonnez-nos péchés, préservez-nous du feu de l'enfer, et conduisez-nous au ciel toutes les âmes, spécialement celles qui ont plus besoin de votre miséricorde. Amen. Amen. Merci beaucoup. Donc, bienvenue. Bonsoir. Bonsoir. Vous. No quinto mistério luminoso, rezemos por todos aqueles que pedem para nós rezarmos por eles e também pelas almas do purgatório das nossas obrigações, familiares e amigos que fomos encontrando ao longo da vida e que fomos perdendo. Lembremos todos diante do Santíssimo Sacramento. E contemplemos no quinto mistério a instituição da Eucaristia, este mistério que celebramos hoje diante na adoração do Santíssimo. Mãe, encontraste com o teu filho muito antes de nós, muito antes de aperceber-te o seu grande amor. Jesus quis que cada um de nós também se encontrasse com ele na Eucaristia. A comunhão é o momento de encontro máximo de dois amores, e nessa oferta está também cada um de nós, entregando-se por inteiro com tudo o que faz parte da sua vida em favor de todos os homens. Querida Mãe, sabes que temos todo um caminho interior a percorrer, que a comunhão aconteça em nós,
ensina-nos a dar esses passos de coração aberto. Estamos seguros de que Tu nos levarás ao verdadeiro encontro com Jesus. E vamos rezar com estas nossas duas irmãs. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Nossa Senhora Rainha da Paz, dai a paz ao mundo e convertei os pecadores. Nossa Senhora Reconciliadora de todos os povos, rogai por nós. Nossa Senhora de Lourdes, rogai por nós. Jesus, eu confio em vós.
Rezemos as três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Salve, Rainha, Mãe, Misericórdia, Vida, Doçura, Esperança nossa, salve. A vós, bradamos, desagradados, filhos de Eva. A vós, suspirando, gemendo, chorando, neste vale lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste esterro nos mostrais Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Então, hoje, dia mundial do doente, coloquemos todos os nossos doentes diante do Santíssimo Sacramento, todos os nossos familiares, amigos, conhecidos, nossos paroquianos, das nossas paróquias, todos aqueles que neste momento lembramos, coloquemos-los diante do Senhor, todas as intenções, todos os nossos pedidos.
Vós sois o pão que desceu dos céus para dar a vida ao mundo. Oremos, Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixaste o memorial da vossa paixão. Concedei-nos, vos pedir-nos, venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Então coloquemos com humildade diante de Deus e para que o Senhor entre no nosso coração, na nossa alma e nos abençoe. Nos dê a sua bênção. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus Cristo, Santíssimo Sacramento, o altar. Bendito o Espírito Santo, Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito, nome, bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja, bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. E neste Dia Mundial dos Doentes, rezemos a oração deste dia, que foi rezada um pouco por todo o mundo, lembrando os nossos doentes, aqueles que precisam da nossa oração, do nosso conforto e também do olhar carinhoso da Mãe Maria e do Santíssimo Sacramento. Pai Santo, nós somos teus filhos, conhecemos o teu amor por cada um de nós e por toda a humanidade. Ajuda-nos a permanecer na tua luz, para crescermos no amor recíproco e a fazermos próximos de quem sofre no corpo e no espírito. Jesus, Filho amado, verdadeiro homem e verdadeiro Deus, és o nosso único Mestre. Ensina-nos a caminhar na esperança. Faz-nos aprender contigo, sobretudo na doença, a acolher a fragilidade da vida. Dai-nos a tua paz para os nossos medos, o teu conforto para os nossos sofrimentos. Espírito Consolador, os teus frutos são a paz, a humildade e a benevolência. Alivia a humanidade aflita por esta pandemia. Trata com o teu amor as relações feridas. Dá-nos o perdão recíproco. Converte os nossos corações para que saibamos cuidar uns dos outros. Que Maria, testemunha da esperança ao pé da cruz, ore pelos nossos doentes. Ora por todos nós. Amém.
Então, muito obrigado pela vossa presença, pela vossa companhia e também quem esteve conosco a acompanhar-nos através da internet. Muito obrigado. E por todos aqueles que se têm inscrito e pela difusão também do nosso programa. A todos, muito obrigado. E que hoje o Dia Mundial do Doente, que todos os doentes, um grande abraço e que o Senhor de todos nos anime e que não caiamos na solidão, no desespero, no desânimo. Portanto, que o Senhor nos anime nas nossas vidas e nos nossos projetos. Muito obrigado a quem participou neste terço. No primeiro, a família Meireles, Lúcia e José Meireles. No segundo, portanto, estas senhoras, muito obrigado. No terceiro, Edith Pereira. O quarto, em francês, Nicole Grenier, muito obrigado. E o quinto, também, estas senhoras, muito obrigado. Enviamos um abraço a todos aqueles que foram batizados neste dia 11, dia Nossa Senhora de Lourdes. E na nossa comunidade foi batizada Jéssica Elizabeth Medeiros. Portanto, enviamos para ela, para a sua família, para os seus projetos, que o Senhor abençoe. Amanhã, dia 12, fazem anos que foram batizados na nossa comunidade, Rain Adanda Silva e Stephanie Mary Mello. Lembramos então todos aqueles que foram batizados. Desejo a todos boa noite, muito obrigado e que o Senhor nos acompanhe.